Susto no Lago Norte. Um bebê de apenas 11 meses acabou caindo em uma piscina da casa onde mora. Foi hoje pela manhã. Ele foi retirado da água pelos parentes, que logo chamaram os bombeiros. Quando os bombeiros chegaram ao local, o menino já estava com a coloração azulada, mas ele já havia vomitado e apresentava sinais de recuperação. Ele foi atendido lá mesmo e não precisou ser levado para o hospital, ainda bem, né? Por hoje é isso, obrigada pela sua companhia. Vem aí o Jornal da Band. Boa noite para você. A gente se vê amanhã. Até lá. Tchau, tchau.